Politécnico de Coimbra, mais um ano na Expo FACIC, numa altura em que decorrem as candidaturas ao Concurso Nacional de Acesso ao Ensino Superior, parece-nos relevante podermos ter um local onde os jovens podem vir com as suas famílias, tirar as suas dúvidas e perceber como e o que podem estudar no Politécnico de Coimbra. O Politécnico de Coimbra é cada vez mais uma instituição relevante, com um leque de oferta importante nas suas 6 escolas. A Expo FACIC é um certame de grande importância local, regional e nacional, onde vem gente de todo o país e, portanto, é uma oportunidade de podermos promover o Politécnico de Coimbra e a sua oferta formativa.